aceita o costume quando está se turando. No tráfico, Max sai de ruta de carnaval. Me quer comentar também de carnaval de Mocha na praia. Estava programado para passar Adriana para o Boulevard. Agora vim for the talk of the town. Passa by Raksa, by Adriana da Pé Boulevard, conjuntamente com o SAC, com todos os outros stakeholders, nós decidimos agora é melhor e by street de DOA. Aqui com nós assistimos, passou um par de anos, nós cambia a ruta aí, passador de Adriana da Pé Boulevard, passou praticamente outra será centro de Oranjestad. Visa se tinha um candela falgo, tá, então agora está full play, está aqui. Se está um, de dois, está carnaval 60 e Hopi Bea agora está celebrando um lustro. Está bem com a candidata de gente dos Mirones, está bem com o carnaval. Agora, se nós tomamos a ruta, está virando muito chiquito e está para trazer um Hopi problema, passou. Mi por vista di avere un nostro gran candidato di gente che sta parando in banda da un carnaval. E di tre punti sta con a vendita di un super trailer, se mi manca la Messina, e se non si è capace di Elmar, non lo può fare, lo è difficile per bobbire quel trailer. Non? E questo è il punto per chi conosce anche, non c'è nulla extra su trust. Aqui que nós cambiamos puramente para segurança. Parada grande de praia é mais fácil. Agora, em vez de nós caber na DOA maneira costumbre, é também caber na rotunda. E tudo ano com o carnaval, o último ano, o carnaval sempre vai estreita bola, nós estamos lá na toca estreita bola, diz para sacar o público e ela vai bom. Você vê aqui, está até rotonda, não pode chegar com a parada. Com a parada de praia, nós não temos problema. Está começando a Flora Market? Sim, está também está começando a Flora Market. Tem pasta caminho para. Rena na pobalha e coça na carnaval. Quando que está, é um de muita, e agora é. É câmbio, você estava assim, né, para mim? Sim. Depois você cambia, mas é. Corretamente. Agora, vou lhe poner back real. Esse está bem queda permanente, ou está bem. Não, não, é daquela permanente. Nós, o problema está. Nós temos outro problema agora, praticamente, agora o carnaval passa via Adriana, que é Boulevard, bota a ser a full playa. Das LG Smith Boulevard será das bonotim, casi se tem candela para algo, bono, está virar roupa difícil.